Tudo bem com vocês, meus amores? Espero que sim. No vídeo de hoje eu estou aqui para poder fazer um topo pela minha geladeira. Não tem muita coisa na minha geladeira, mas aqui eu vou fazer. Se não liga para essa luz que está sendo daqui de fora. Está de noite. Então, gente, antes de eu começar esse vídeo, já vai deixando o seu like e se inscrevendo no canal se você não for inscrito, gente. E com vocês eu tô chegando a muitos inscritos, né? Porque agora eu estou com 23. Eu não vou conseguir muito mais com vocês, porque eu quero mandar um beijo pra vocês, meus amores. E eu também quero deixar um aviso pra vocês. Eu quero marcar com vocês para a gente se encontrar, meus amores, um dia, tá bom? Mas aqui no próximo vídeo que eu for fazer, eu ainda tô resolvendo aqui com a minha mãe o dia que eu vou ir com você, encontrar vocês. Então chega blá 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 para o vídeo não ficar longo, então bora começar o vídeo. Bom, galera, voltei. Então aqui está a minha geladeira. Olha para esse negócio. Então vamos mostrar por fora. E por dentro, aqui, gente, o que minha avó coloca, eu coloco de enfeite, né? Eu compro de geladeira, né? Essa vaquinha aqui, ó. Gente, não, eu não sei fazer isso, tá bom? Mas um dia eu vou aprender. O número da farmácia eu vou ter que tampar, né? Pra gostar. Aqui tem o do gás. Quando o gás acabar, a gente compra. Tem um outro negócio da farmácia, que era do Dia das Mães. Tem o sapatinho aqui super lindo. Tem aqui. Peraí. Olha, gente, isso aqui é aniversário da minha tia, tá aqui eu coloco. Aqui. Tem esse negocinho aqui. Eu esqueci o nome desse bicho. Acho que é coruja, gente. Gente, tem esse negócio aqui da minha escola. Não sei o que é isso. Tem um outro negócio. Outro negócio que tem desse aqui. Aqui tem um sapatinho super fofinho. Tem um negócio que cola aqui no geladeira. Cola. E aqui, por último, uma santinha. Tá bonitinho. E aqui tá escrito Continental. Então vou abrir aqui a geladeira, a gente puxou. Geladeira. Abrir, gente, a geladeira. Então, vou colocar. Aqui tem um negócio, eu não posso deixar muito tempo a geladeira aberta. Aqui tem uma vasilhinha de jujuba. Olha. Isso eu nunca foi em jujuba. Esse biscoito aqui, galera, que ele é light, leve, cacau e cereal. Gente, não ele vai para o do fundo. Barra de morango. Leite Monster, mas já está acabando. Leite. Gente, vou mostrar só metade das coisas, porque tem muita coisa aqui.
coisas aqui, tomate. Aqui que não era é água. Água. Cebola. Nossa, de tomate. Isso daqui que eu esqueci o nome. Gente, se você lembrar o nome disso, bota aí nos comentários. Melão. Aqui embaixo a gente temos carne seca e aqui temos mais leite. Aqui água, aqui guarani. Temos maionese. E por último, eu quero mostrar pra vocês nossa, e depois desculpa. Vou colocar nele. E vou mostrar pra vocês agora no congelador. Meu congelador tem água, batata. A gente aqui tem uma carne congelada. E aqui tem um negócio que um negócio aqui. E aqui nós temos aqui a minha avó. Ela traz os batons dela pra cá pra minha janta. Agora coloca isso. Então, meus amores, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixa o like. Se ainda você não for inscrito, já se inscreve. Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. E não se esqueça também do encontro, mas eu ainda vou falar com vocês. Tchau.